Este é o programa Abrindo a Bíblia. Estamos hoje com você, com a palavra de Deus, palavra revelada, palavra de vida. Nosso tema hoje está em 1 Coríntios capítulo 13, que é o capítulo do amor. O amor não se ressente do mal. Muito tremendo essa passagem. Estaremos hoje conversando com você de que é tão necessário nós termos a presença de Deus na nossa vida, porque Deus é amor. Se você lê jornais, lê revistas, se atualiza, você vive neste mundo, nem precisa ler as notícias, só viver aqui para você saber que o que acontece muitas vezes na nossa sociedade é a falta de Deus, a ausência de Deus. E hoje nós estaremos falando a palavra dele para o teu coração. A presença dele faz toda a diferença na nossa vida. Estaremos falando hoje no capítulo 13 do amor, o amor de Deus que está nas nossas vidas. Convido você a estar conosco, convido você também a abrir tua Bíblia conosco, para você entender um pouco mais do teu Deus, do amor dele e daquilo que ele deseja para a tua vida. Amém? Nós estamos hoje aqui com você, pela graça e pelo amor de Deus, na vida também. Já estou aqui com a minha Bíblia, aqui nesta sala tão linda. Eu quero dizer para você hoje da alegria também que nós temos de ter uma parceria com a Faculdade Boas Novas. Ela é a nossa parceira, estamos aliançados e nós louvamos a Deus por este novo tempo no Ministério Abrindo a Bíblia, junto com a Faculdade Boas Novas, tá bom? Você não precisa ir longe, sair do estado, sair de Manaus para ter uma boa faculdade e, claro, de teologia, que seria o carro-chefe, não é? Da Faculdade Boas Novas, um curso tremendo para você que deseja conhecer maior e mais profundo as Escrituras. Aqui em Manaus mesmo, na Faculdade Boas Novas, você pode ter um tremendo, estudar um curso tremendo de ciências teológicas, tá bom? E outros cursos também que a Faculdade Boas Novas oferece. No final deste programa estaremos orando com você, tá bom? Então ligue para nós, estaremos colocando o teu pedido no altar do Senhor, sabendo que Deus responde orações, amém? Pega a tua Bíblia, abra ela hoje, 1 Coríntios capítulo 13, e nós estaremos voltando com você daqui a pouco mais nesta palavra. Não saia daí, daqui a pouco mais nós voltamos com você. Bem, estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos hoje falando sobre o capítulo do amor, que é 1 Coríntios capítulo 13. E já falamos várias vezes já aqui neste ministério sobre este capítulo, mas a palavra de Deus, cada dia que você abre ela, não é? Deus vai te dando novas perspectivas, você vai vendo, vai aprendendo e vai refletindo naquilo que é tão profundo, o amor de Deus. Mas este amor de Deus é para ser vivido também nas nossas vidas. Deus, ele derrama este amor sobre nós, e nós amamos primeiramente porque Deus nos amou primeiro. Nós podemos amar porque somos amados por Deus, porque ele abriu o caminho, porque ele nos dá essa segurança, porque ele simplesmente nos ama. A Bíblia diz em 1 João, não é, que o verdadeiro amor vem de Deus, porque Deus é amor, a fonte, a essência. E você pode ver hoje, começamos falando aqui no primeiro bloco, sobre a questão de muitas pessoas que, tantas coisas que você vê hoje na notícia, por exemplo, agora essa semana, né, de um pai, um padrasto que está sendo acusado de ter matado o seu enteado, uma criancinha inocente, e até pais mesmos que vão contra filhos, filhos contra pais, sabe, aquilo que é tão natural, aquilo que é tão normal, ter aquele vínculo, aquele amor, ele é cortado, ele é,
sabe, de uma maneira tão terrível, transgredido, e você vê tantas coisas terríveis acontecendo em relacionamentos onde um tira a vida de outro. Isso tudo é ausência de Deus na vida do homem. O homem que tem Deus não faria uma coisa dessa. O homem que teme a Deus, que ama a Deus e coloca Deus em primeiro lugar na sua vida, não vai cometer essas barbaridades, atrocidades e estar, não é, envolvido em situações tão terríveis. Então, tudo isso que a gente vê na mídia de coisas horrendas. Não estou falando de coisas catastróficas como a natureza e os terremotos, que são terríveis. Estou falando de relacionamentos humanos, de pessoas que não toleram a outra, que matam por qualquer coisa. Quer dizer, matar por... não tem motivo, né? Você não mata por nada. Mas são coisas tão terríveis que você vê isso tudo. É a ausência de Deus na vida do homem. É o homem que escolheu tirar Deus da sua vida. E aí ele fica ali à mercê da dureza do seu coração. E claro, do inimigo de Deus, que é o inimigo do homem, que é Satanás. Então hoje vamos falar sobre essa essência, esse amor tão tremendo. E o capítulo que nós escolhemos é aquele que personifica, que mostra a sua essência, ele todo fala sobre o amor. E é o que nós precisamos hoje. Amém? Se você tem uma Bíblia, me acompanhe agora. E vamos começar lendo no versículo 1, que diz assim: ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se eu não tiver amor, eu serei como bronze que soa e como o símbolo que retina. Né? Uma coisa vazia, um som que só bate, mas que ecoa, mas não tem significado, não tem vida. Se eu falo as línguas dos anjos, se eu for aquela pessoa muito sábia e tiver todo o entendimento, mas faltar o essencial, a essência, que é o amor, não vale nada. Olha o versículo 2, que diz assim: ainda que eu tenha o dom de profecia e conheça todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que eu tenha tamanha fé, olha só, está colocando aqui a fé, que é algo tão importante, mas está dizendo que o amor está acima. Então, se eu tiver toda essa fé, todo o conhecimento, toda a ciência, tudo que é necessário, e a ponto dessa fé que eu tiver é tão forte a ponto de transportar, né, montes, nada vale se eu não tiver a essência, o mais importante, que é o amor. Olha o versículo 3: e ainda que eu distribui todos os meus bens, tudo que eu possuo para as pessoas, né, os pobres, e ainda que eu entregue o meu próprio corpo para ser queimado, se isso não for motivado por amor, e eu não tiver amor, nada disso se aproveitará. Não vale nada. Se o que não me, que, se a, o agente que não me move, aquilo que não me leva a fazer aquilo, que me, a essência das minhas atitudes, se não forem movidas por amor genuíno, sincero e puro, nada vale. Olha o versículo 5. Aí começa a dizer um pouco sobre o que é o amor, as características do amor. Isso aqui é muito forte, porque muitas vezes a gente fala, mas eu amo. Mas aqui, olha só, a evidência de quem ama está aqui. A evidência do amor é bem claro. O amor, primeiramente, ele é paciente. Isso significa que o amor, ele sabe esperar. Isso que significa ser paciente. O amor sabe esperar aquilo que muitas vezes está demorando a acontecer. O amor sabe esperar para um relacionamento, talvez que tenha sido quebrado, tenha sido ultrajado, um momento onde o perdão é necessário. O amor, ele é paciente. Olha só que tremendo.
Isso é uma característica difícil, ser paciente, saber esperar. E diz aqui, além de ser paciente, ele é benigno, ele é bom. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura os seus próprios interesses, não se exaspera, não se ressente do mal. Ah, mas o amor, a pessoa fala, não, eu tô tão ressentido que eu não posso perdoar, eu tô tão magoado que eu não posso abrir mão do perdão. Eu quero começar hoje, eu vou ler daqui a pouco mais, a gente vai entrar em cada um desses detalhes aqui, mas eu quero dizer algo para você hoje muito forte, que a base do perdão, e nós precisamos de perdão nos nossos relacionamentos. Todo relacionamento precisa da presença do perdão. Você sabia disso? Todo relacionamento entre pais, filhos, esposa, esposo, em qualquer circunstância, porque cada dia que passa, nós cometemos falta contra alguém e alguém comete algo contra nós. É inevitável. Mas a base para o perdão é o amor. Eu vou ler aqui um pensamento de um homem que escreveu aqui um pensamento muito interessante. Diz assim, o amor que é amor dura a vida inteira. Olha só. Ah, tem pessoas que falam, não, o amor morre, o amor acaba. A Bíblia fala que não. O amor que é verdadeiro e é amor, ele dura a vida inteira. Se não durou, é porque nunca foi amor. O amor, ele resiste a distâncias. O amor resiste ao silêncio das separações. Ele até resiste à traição. O amor, aí diz, sem perdão não há amor. Sem perdão não existe amor. Diga-me quem você mais perdoou, e eu então lhe direi quem você mais amou. Não é tremendo isso? O amor que é amor, ele resiste às separações, resiste ao silêncio da separação, resiste até à traição. O amor que é verdadeiro, e aí ele diz, diga-me quem você mais perdoou, e eu então lhe direi quem você mais amou. Isso é prova então de que o amor é necessário para o perdão. Na minha Bíblia há um comentário sobre esse capítulo aqui, ele é muito interessante. Diz assim, olha só as descrições, porque aqui fala que, né, o amor, ele é paciente, ele é bondoso, ele não é ciumento e nem tampouco orgulhoso. O amor não é vaidoso, o amor não é grosseiro, o amor não é egoísta, o amor não fica irritado, não guarda mágoas, alegra-se com a verdade, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Olha só, interessante, né? O amor cristão é baseado na escolha deliberada de quem ama e não no merecimento da pessoa. Muitas vezes você fala, não, mas aquela pessoa não merece o meu amor. O amor não é, a base do amor não é merecimento. Porque nós não merecemos o amor de Deus. A Bíblia fala que Ele derramou o seu amor por nós e Ele se entregou a nós, sendo nós ainda pecadores. Você e eu éramos pecadores. Não havia nada em mim de correto, bonito e bom quando Jesus morreu naquela cruz. Nós éramos transgressores. Então o amor não é oferecido porque alguém merece ser amado. Amém? Essa passagem é muito tremenda. Ela me faz lembrar também, quando a gente fala aqui das características do amor, que ele é paciente. Eu quero entrar aqui numa parte bem prática, sobre lares, sobre casamentos e sobre relacionamentos. Esses dias eu estava comentando com uma pastora de multidões, uma mulher de Deus. E ela estava falando comigo, assim, estava comentando como pessoas que a gente aconselha, conversa, e ela falou assim, sabe Raquel, eu estava aconselhando um casal e uma mulher, eu estava conversando com ela,
E ela disse algo tão tremendo. Já estava separada há muitos anos do seu marido. E ela falou assim: olha, se hoje tivesse acontecido essa situação, eu estaria ainda junto com meu marido, eu perdoaria. Mas naquela época era tanta, talvez, infantilidade, impaciência, sabe? Não aguentei, não segurei as pontas, eu não lutei. E coloquei tudo a perder. Muitos casamentos hoje estariam de pé ainda, forte, perseverante, se as pessoas fossem mais pacientes, mais amáveis, mais bondosas. É o que diz aqui, que o amor é. Ele é bondoso, ele é bom, benigno, ele é paciente. E estariam, então, consertando relacionamentos. Por causa da impaciência. Interessante esse pensamento, isso é verdade. E as pessoas, elas mesmas falam, pessoas com quem a gente às vezes tem um gabinete, conversa: ah, se eu tivesse tido mais paciência, mais consideração, mais amor, as coisas não teriam tomado esse percurso. Então hoje esse é o ingrediente, porque o amor, ele não é só uma palavra. São todas essas evidências que saem do amor. Ele é paciente, ele é bondoso, ele não é ciumento, ele não é inconveniente, não age de uma maneira inconveniente, ele não é egoísta. E essa é uma das coisas que no lar, nos casamentos, nos relacionamentos, a presença do egoísmo, ela é muito danosa, ela é muito perigosa. Porque o homem que é egoísta, ou a mulher que é egoísta, olha para o seu próprio interesse. E aí, ela, para conquistar aquilo que ela deseja, que a sua carne quer, que ela se empenha, ela passa por cima das pessoas e ela fere. Por isso, hoje, olha só quantas coisas que o amor é. E nós vamos ver hoje que tudo isso nasce em Deus. Me faz lembrar também esta passagem de um versículo que está em Gálatas. No capítulo 6 e ao versículo 9, porque estamos falando aqui que o amor, ele é bondoso. O amor, a pessoa que ama, ela faz o bem, ela é bondosa, ela é misericordiosa, ela oferece perdão, ela anda uma milha a mais. E Gálatas fala isso, que a Bíblia toda, você não pode alienar, 1 Coríntios está aqui sozinho, não. A Bíblia toda fala do amor. E se você for ver em Gálatas capítulo 6, tem um versículo muito tremendo, o versículo 9, que fala assim: e não nos cansemos de fazer o bem. Não se canse de fazer o bem. Esse é o problema com muitos casamentos, com muitas pessoas, com muitos relacionamentos, com muitos relacionamentos em família, sabe? Onde a nora está chateada com a sogra, a sobrinha com a tia, a irmã com o irmão, com a irmã. A Bíblia fala: não se canse de fazer o bem. Porque a seu tempo, se você perseverar, você vai colher todo o bem, vai colher com abundância aquilo que você plantou. Não se canse de fazer o bem. O amor, ele é bondoso, ele é bom. Então hoje não canse de fazer o bem. E o que é fazer o bem? É perdoar, é ter paciência, é dar uma segunda chance. É andar uma milha a mais, é se humilhar, mesmo estando com toda a razão, com todo o motivo. Amém? Sabe, eu estava vendo um pensamento sobre perdão, muito tremendo, que diz assim, que é tão, às vezes, difícil perdoar, porque quem perdoa simplesmente abre mão de todos os seus direitos. Essa é a verdade. Quem perdoa abre mão de todos os seus argumentos. Tá justo, tá correto, tá certo, não tem culpa nenhuma, ele que foi machucado, transgredido, mas ele abre mão desses direitos para perdoar. Então o amor, ele não se conduz inconvenientemente, ele é bondoso. Então você pode juntar essa passagem com Gálatas capítulo 6, versículo 9, que o amor: não vos canseis de fazer o bem. Não vos canseis de fazer o bem perdoando. Interessante que o divórcio foi permitido na Bíblia por Moisés.
E quando chega no Novo Testamento, os discípulos, nem são os discípulos propriamente, os fariseus, eles ali questionam Jesus, falando sobre o divórcio. Como é que pode, né? Se o homem escolheu a mulher o homem, os dois casaram, como é que foi permitido por Moisés? Aí Jesus responde, sim, foi permitido. Sabe por quê? Aí Jesus diz bem claro, pela dureza dos vossos corações. Que coisa triste. Jesus fala essas palavras. Sim, o divórcio veio acontecer, a separação. Por quê? Tem uma origem. Pela dureza do coração do homem. Quanto mais o coração se endurece, mais ele se fecha para a possibilidade do perdão, da paciência, da bondade, para a possibilidade de não se irritar, de não ser grosseiro, egoísta. Ele se fecha para o amor. Quanto mais o coração for quebrantado, quanto mais ele for contristado, ele se abre para Deus, para a possibilidade do amor. Você está entendendo hoje? Jesus respondeu claramente para aqueles homens, olha, foi permitido não porque Deus quis, não porque Deus falou agora eu vou permitir todo mundo se divorciar, não. É pela dureza do coração do homem que não consegue perdoar, que não consegue andar segunda milha, que não consegue se ter paciência para aguentar um relacionamento, paciência para endireitar, para poder consertar, para esperar que as coisas tomem um curso diferente. Pela dureza dos vossos corações é que o divórcio foi então permitido. Não porque Deus designou, porque Deus quis. Não. Porque o homem foi tão duro em seu coração em não optar por andar a segunda milha, por amar, por perdoar. Essa é uma resposta forte. E é bíblica. E é o que Deus hoje está falando conosco. Porque é tão fácil falar de amor, mas o amor, ele tem evidências. Ele é evidenciado no perdão, na paciência, na bondade, no agir de uma maneira que eu não vou ser inconveniente. Amém? Essa é a palavra de Deus hoje para os nossos corações. E esse amor, a essência dele é Deus. Eu amo porque Deus me amou. Eu perdoo porque eu fui grandemente perdoado. Amém? Agora, eu não estou aqui pregando para você, porque existem também, eu vou dizer bem claro aqui para você hoje que está me assistindo, existem casos e casos. Por exemplo, uma mulher que é espancada, corre o risco de vida por um homem maluco, que bebe, que está ali totalmente alcoolizado e faz por ela em risco, aí sim, aí ela tem que realmente se ausentar, se separar de um psicopata. Aí nós não podemos também dizer, não, fica ali, ela corre o risco de morrer na mão desse homem. Então tem casos, não estou aqui para dizer, fica na mão desse cara aí até ele te matar. Não, existem casos, aonde para a segurança da família é necessário que a mulher até saia de casa, para que o esposo não venha matar ela e os filhos, infelizmente. Mas, quando for o caso de uma rixa, de uma falta de perdão, sabe, de um relacionamento que pode ser consertado, que pode ser tratado, aí sim, é porque muitas vezes não estamos dispostos a andar a segunda milha. Amém? Sabe, eu estava pensando esses dias, né, por tão pouca coisa as pessoas se separam. Por tão poucos motivos, porque não estou entendendo, eu não vejo com ele, não bate as ideias, não tem interesses comuns, porque fez isso, sabe? Por tão pouco, as pessoas hoje jogam tudo para o alto, relacionamentos, e elas não entendem que a família, quando ela é desestruturada, ela causa também corações, vidas, geram no filho, na filha, essa desestrutura emocional também. Mas hoje o Espírito Santo está falando ao teu coração que Deus, ele tem algo muito grande, é o amor dele
que está sobre a tua vida. E o amor dele te dá condições de ser bondoso, de ser paciente, de ser amável, de ser perdoador. Amém? Nós vamos voltar falando um pouco mais aqui em outros versículos, mas sempre juntando com outros que estão aqui na Bíblia também. Eu quero também daqui a pouco mais aliar a essa passagem um capítulo em 1 João que fala sobre amor, tá bom? Eu vou rapidamente para o intervalo e volto daqui a pouco mais com você. Capítulo do amor. É tão tremendo, porque o amor não é uma coisa isolada que você sente ali, aquele sentimento tão bonito. O amor, ele é evidenciado na prática, por atitudes e ações. Tem um pensamento aqui que fala assim: o amor não é aquilo que você fala, o amor é aquilo que você faz. Não é só falar, porque é fácil falar que a gente ama. E amor não é de boca para fora, está dizendo aqui. Amor é evidenciado em atitudes de bondade, em atitudes de perdão, em atitudes de paciência, em atitudes de longanimidade, que é a paciência também. Amém? Então, essa é a verdade sobre o amor. E aqui, 1 Coríntios é tão tremendo que ele vai dizendo aqui o seguinte: o amor não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses. O amor, na sua essência, não é egoísta. O amor, ele não visa só aquilo que ele quer, mas ele visa o próximo, em doar, em dar, em fazer o outro se sentir bem, em fazer o outro se sentir amado. O amor, ele não se exaspera, ele não se ressente do mal. Por isso que é tão necessário, para haver perdão, deve haver amor. Você não pode desatrelar: ah, eu vou perdoar, mas eu não suporto, não amo. Não tem como você perdoar se você não primeiramente ama. Amor e perdão andam juntos. Está aqui na Bíblia, diz aqui, olha, o amor não se ressente do mal que foi feito contra ele. Por que que ele não se ressente do mal? Porque a pessoa que vai perdoar, ela vai ter que ter dentro dela o amor de Deus. Por isso foi tão claramente falado aqui: diga-me quem você mais perdoou e eu direi quem você mais amou. Na continuidade diz aqui para nós: o amor não se alegra com a injustiça. O amor não fica feliz quando as pessoas estão sendo feridas, tratadas de uma maneira injusta. Não. E nem tampouco ele se regozija com... mas ele se regozija com a verdade. E aqui tem uma parte muito tremenda desse capítulo que fala aqui: o amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Quando você verdadeiramente ama, você espera. Você sempre crê o melhor e espera o melhor daquela pessoa. Ela pode estar aprontando, ela pode estar fazendo algo errado, ela pode ser um filho, pode ser um marido, pode ser uma esposa, pode ser um parente que está ali fazendo você ficar triste, que tem atitudes que são maldosas e que estão ferindo você. Mas quando você verdadeiramente ama, você sempre vai esperar o bem. Ele tudo espera, não somente a questão de esperar, né, esperar no tempo, mas aqui de você crer. Ele tudo crê, ele quer que aquela pessoa vai mudar, que aquela pessoa vai estar sendo trabalhada, que aquela pessoa ela vai melhorar, que as coisas vão, Deus vai tratar. Então ele espera o melhor, ele crê, ele suporta, ele sofre. Ele suporta separações, ele suporta afrontas, ele suporta injustiça. Mas hoje em dia, prega-se uma teologia um pouco falsa, perdão. Uma teologia, um pensamento de que o quê? Fez isso comigo? Eu não vou aguentar, não. Eu vou chutar o balde, vou acabar com tudo aqui.
Não vou ter essa paciência, o que de esperar, de perdoar, de o quê? E quantas mulheres hoje, e homens também, sabe, terminaram, acabou, não teve paciência para perseverar, para suportar, para o quê? Para crer, para esperar, para sofrer. Porque a Bíblia fala, ele tudo sofre, ele tudo crê, ele tudo espera e ele tudo suporta. Este é o amor verdadeiro. Este é o amor de Deus nas nossas vidas. O amor jamais acaba. E muitas pessoas falam, não, o amor acaba. O amor acabou. Estava aqui no meu casamento, o relacionamento, acabou o amor. Então nunca foi amor. Porque a Bíblia diz que o amor nunca acaba. Porque o amor vem de Deus e Deus não acaba. O amor, o sentimento que Ele coloca no teu coração, se você for ali deixando Ele, permitindo Ele e vivendo com Deus e em Deus e deixando o amor dEle na tua vida, não vai acabar não. Amém? Então aqui está na Bíblia, está aqui no versículo 8. O amor jamais acaba, mas havendo profecias, desaparecerão. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, passará. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Não é? Está falando aqui, olha, essas coisas podem ir, podem vir, né, vai acabar. Mas ele está falando, agora pois, vai permanecer em todas essas coisas, permanece a fé. Porque sem fé é impossível agradar a Deus. E meu relacionamento com Deus é pela fé. Ele está dizendo que a fé é importante, permanece. E permanece a esperança também. Temos que ter esperança para termos um relacionamento com Deus e esperar até com o próximo. Sempre esperar o bem dele, esperar que vai melhorar, esperar, né, coisas boas. A esperança faz parte dos relacionamentos. Fé também. Não somente em Deus e esperança naquilo que vem dele, mas nas pessoas também. Fé nelas, tem que colocar fé no relacionamento, esperança naquele relacionamento. Amém? Mas está dizendo aqui algo muito forte, que mesmo que tenha fé, está dizendo, olha, agora pois permanece a fé, permanece a esperança, estes três e o amor, e esses três, porém o maior destes é o amor. Muito tremendo. Maior que fé, maior que esperança. Amém? É muito tremendo essa passagem. Ela me faz lembrar também de um outro versículo que está em Romanos, no capítulo 12. E é o último versículo daquele capítulo, muito tremendo. Está bem aqui, vou até voltar aqui a minha Bíblia, a página aqui, no capítulo 12 de Romanos. E, se eu não me engano, é o versículo 21, que diz assim, não te deixe vencer do mal, mas vence o mal com o bem. O que é o bem? É o amor. O bem é gerado, ele acontece, você faz o bem, produz o bem, vive o bem, porque ele é um fruto do amor. Então não te deixe vencer da raiva, do sentimento de falta de perdão, da ira, do ressentimento, da amargura, não é? Da vaidade, do orgulho, não te deixe vencer, porque é fácil ser vencido por eles. Porque eles aliam ao sentimento que está na tua carne, um sentimento de injustiça. Poxa, mas eu fui tão maltratada, tão pisada, tão, sabe, afrontada. Isso aí tudo, sabe, é um chão. Essas coisas, eles puxam de você o que já, você já tem aqui dentro, porque nós somos carne, carnais. Mas a Bíblia fala, não te deixe vencer por essas coisas. Do mal, mas vence o mal com o bem. Deixa o amor vencer. Vence o mal com o amor. O amor vence. O mal nunca vai vencer, no sentido de você se sentir bem. Ah, eu estou fazendo mal. Eu nunca vi uma pessoa que não perdoa ser feliz. Uma pessoa que está com um monte de amargura no coração, sorrir e ser livre e alegre, não vai ser. Uma pessoa que não ama, que não perdoa, que não releva, sabe, que está com o coração cheio de ressentimento, ela não é alegre, não é feliz. E a felicidade é que nos dá força, a alegria do Senhor é a nossa força. Uma pessoa sem alegria não produz,
não tem força para fazer, para dar continuidade à sua vida, aos projetos, porque falta para ela aquele combustível, aquela força que vem da alegria. Então hoje, Deus quer que você perdoe, que você releve, que o amor dele seja derramado sobre o teu coração, para você fazer o bem e não vencer o mal com o mal, mas vencer o mal com o bem. Tem um pensamento que fala, ah, vou dar a volta por cima. Bom, mas como é que eu vou dar a volta por cima? Com o amor que vence. O amor capacita você a dar essa volta, a triunfar, porque ele vem de Deus. Amém? E agora eu quero que você vá comigo rapidinho. Falamos aqui em 1 Coríntios 13, falamos em Romanos 12, 21, que é tremendo, que você não se deixa vencer do mal, mas vence o mal com o amor, vence com o bem, não é? Falamos em Gálatas, não se canse de amar, não canse de perdoar, não canse de ter paciência, não canse de fazer o bem. Está bem aqui, olha, eu vou ler para você. Gálatas capítulo 6, versículo 8, porque 9, e não nos cansemos de fazer o bem, não canse de amar. Por quê? A seu tempo, você vai ceifar, se você não desfalecer. Amém? Mas é isso que você vai fazer, você não vai desfalecer, você vai continuar. E agora, venha comigo rapidamente na tua Bíblia e abra ela comigo em 1 João. Olha o que diz aqui em 1 João capítulo 4. Amados, amemo-nos uns aos outros. Por quê? Porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama, ele é nascido de Deus e conhece Deus. Aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Aquele que não ama, não sabe quem Deus é. Por quê? Porque a essência de Deus é amor. Deus não ama, Deus é amor. Ele ama, mas porque ele é a essência, ele é a personificação do amor. Deus é amor. Nisso se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado o seu Filho Jesus, né, para o mundo, né, para vivermos por meio dele. Nisso consiste o amor, não que nós tenhamos amado Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho como propiciação dos nossos pecados. Amados, se Deus de tal maneira nos amou, devemos nós também amar uns aos outros. Nós amamos porque ele nos amou primeiro. Se alguém disser, amo a Deus, ele é o meu Deus, eu amo ele, mas odiar o seu irmão, essa pessoa é mentirosa. Pois aquele que não ama o seu irmão, a quem ele está vendo, como ele pode amar a Deus que ele não vê? Isso aqui é muito forte. Isso aqui se resume um pouco também o que 1 Coríntios 13 está falando. Se você falar, ah, eu amo Jesus, eu beijo ele, eu me ajoelho diante dele, ele é o amor da minha vida, mas eu não suporto a minha sogra, não suporto aquela minha cunhada, não gosto daquele irmão, daquele que está na minha igreja. Então nós não amamos verdadeiramente a Deus, porque a evidência do nosso amor a Deus é o nosso amor ao próximo. Jesus fala isso. Quando alguém perguntou, qual é o maior mandamento? Aí Jesus fala, é amar a Deus de todo o coração, de toda a alma, de todo o teu ser. E o segundo? O segundo, juntinho, é este. Amar o teu próximo como a ti mesmo. Isso está aí, já está resumido. Então todos andam juntos, não é? Essa passagem, se não me engano, está em Mateus capítulo 22, e é o versículo 37, 38, 39. Se você puder dar uma olhada, você vai ver a verdade de 1 Coríntios, que também está em Mateus capítulo 22, nesse versículo 39, 37, em diante. Amém? Palavra de Deus hoje sobre o amor. O amor não se ressente do mal. Amém? Eu vou terminar com esse pensamento mais uma vez, que ele é tão tremendo. É um pensamento que eu coloquei aqui. O amor não é aquilo que você fala, é aquilo que você faz. Sabe por que relacionamentos acabam cedo demais? Porque as pessoas deixam de colocar o mesmo esforço para mantê-lo, como fizeram para conquistá-lo. Como é que você conquistou a namorada, a noiva? Você fez um esforço, né? Correu atrás,
carinho, flores, palavras bonitas. Por que que os relacionamentos acabam sendo demais? Porque as pessoas deixam de colocar o mesmo esforço para mantê-lo como fizeram para conquistá-lo. É forte, né? Hoje o Abrindo da Bíblia tá interessante essa passagem. Eu vou terminar aqui com esse pensamento deste Senhor aqui. Eu vou colocar de novo para você, que é muito tremendo. Nós lemos aqui no começo e eu vou colocar aqui de novo, que eu amo falar sobre esse pensamento. De vez em quando, quando a gente prega sobre perdão, eu falo sobre ele. Está aqui. Amor que é amor dura a vida inteira. Se não durou, é porque não foi amor. O amor resiste à distância. O amor resiste ao silêncio das separações. Ele resiste a traições. Sem perdão, não há amor. Diga-me quem você mais perdoou e eu lhe direi quem você mais amou. Amém? Palavra de Deus hoje, 1 Coríntios capítulo 13, você pode olhar também Gálatas capítulo 6, versículo 9, olhar em Romanos 12, 21, Mateus 22, 37 e claro, o nosso 1 João capítulo 4, amém? Vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar daqui a pouco mais orando por você. Bem, estamos de volta com você e nós vamos nesse momento orar. Vamos orar pela vida da Amélia. Ela está pedindo oração pela sua família e também pela uma prova de direção que ela vai fazer agora, que ela está precisando de passar, né? Vamos orar também pela Kimberly. Ela precisa de oração pelo seu casamento, pela vida espiritual. O José, ele é de Paraty, estado do Rio de Janeiro, pede oração por libertação, uma causa na justiça e pela sua família também. Eliseu pede oração pela Marlúcia, pelo casamento e pela mãe também, porque ela perdeu um filho. Vamos orar para Deus consolar o coração desta mãe, só Deus para consolar. A Odineia pede oração pela restauração do seu lado, do seu casamento. Que o Senhor venha abrir portas de emprego para sua filha. São Luís, olha só, pede oração a Antônio e Adriana, pela libertação da bebida. Vamos orar para Jesus fazer esse trabalho, para Jesus libertar. Jesus liberta, amém? Não tem um mal que Ele não possa nos libertar, de nenhum tipo de mal. Ele quebra as cadeias. E João, ele pede oração pela cura da sua família também. E a Luderlene, pelo seu marido, que o Senhor venha também cuidar do seu filho e também na vida financeira. Vamos orar pela Alcilene, pela restauração do seu casamento. Vamos orar então hoje pelas famílias, para Deus abrir portas de emprego, para que o Senhor venha curar, restaurar lares, libertar de vícios, abrir portas na questão de causas judiciárias. Deus é poderoso para fazer infinitamente mais, acima daquilo que nós pedimos ou pensamos. Deus é poderoso, não limite Deus. Não tenha também dúvida no teu coração. Creia, a Bíblia fala, crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e a tua casa. Tudo é possível ao que crê. Quando Jesus era abordado por alguém, e a pessoa falava assim, Jesus, me toca, me cura. Ele falava assim, olha, seja conforme a tua fé. Tens que ter fé, tens que crer. Então hoje eu sei que a palavra de Deus foi liberada ao teu coração. E você vai crer comigo agora. Vamos colocar diante de Deus estas causas, porque Deus, Ele é poderoso. Amém? Senhor nosso Deus e Pai, nós colocamos diante de Ti, Senhor, estas causas, Pai, porque Tu és Deus. Tu és Deus de amor, Deus de perdão, Deus que luta por nós. A Tua palavra disse, Deus é por nós, quem será contra nós? Neste momento, Pai, vai na vida da Aldineia, Senhor, lutando por ela.
abençoando, Senhor, esta família, o Bartolomeu, Senhor, a Kimberly, Senhor, a Amélia, Senhor, a causa do Eliseu, Senhor, a causa do João, da Luderlene, da Antônia, da Joanice, Senhor, da Alcilene, Pai. São causas que parecem tão impossíveis aos olhos humanos. Mas Deus, Tu és Deus do impossível. Nós pedimos agora que Tu venhas libertar da bebida, que Tu venhas dar libertação, que Tu venhas, Senhor, trabalhar nesse coração, restaurando este homem, Senhor, o coração dele, Pai, para com a sua esposa, Senhor, este casamento, Senhor, este lar, Senhor, restaura. Pai, em nome de Jesus, liberta do vício da bebida. Senhor, liberta, Senhor, este que está neste vício, neste mal. Senhor, nós oramos e pedimos, Pai, toca nas famílias, nos lares. Vai nesta causa judicial, Senhor. Abre portas, Senhor. Batalha, Pai. Abre portas de emprego onde não há uma porta, Pai. Faça abrir, Senhor, para a glória do Teu nome. Nós oramos, Pai, e pedimos, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Toca, Senhor, nos Teus filhos, em nome de Jesus. Toca com cura, toca com libertação, toca com Teu toque, Senhor. Enche os corações de amor, Senhor. Nós precisamos de amar, de perdoar, de sermos amáveis. Paramos de ser duros, impenitentes, complicados, encrenqueiros, Senhor, cheio de ódio, de orgulho. Quebra-nos, Senhor, para que haja amor no nosso coração. Enche o nosso coração do Teu amor, para que não seja só um amor de palavra, de boca, mas um amor nas nossas atitudes, de esperar, de suportar, de crer, de agir em amor e bondade. Pai, nós pedimos, em nome de Jesus, Pai, em nome santo de Jesus. Amém, amém e amém. Crê, meu irmão. Leia a tua Bíblia, leia a palavra de Deus. Ela quebranta o coração, ela te traz mais perto de Deus. E quanto mais perto de Deus você estiver, mais perto do amor você estará também. Porque Deus é amor. Amém? Está faltando amor? Corra para Deus. Ele tem muito para colocar dentro do teu coração. Que Ele é tudo o que Ele diz na palavra ser. Ele é amor. Fique na paz, fique com Deus. E até nosso próximo programa.